Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff embarcou agora há pouco para São Paulo, onde participa da abertura do Encontro Global Multissetorial sobre o futuro da governança da internet, o NET Mundial. E ainda falando de internet, foi aprovado ontem pelo Senado o Marco Civil da Internet, que agora segue para a sanção da presidenta Dilma Rousseff. O marco estabelece princípios, garantias, direitos e deveres para internautas e provedores de internet aqui no Brasil. E mudando de assunto, o governo lança às 11 da manhã o programa Portal Único de Comércio Exterior, que vai unificar todos os sistemas de exportação e importação no país e também simplificar as operações de compra e venda de bens. Outro destaque da agenda do governo de hoje é o lançamento do novo sistema de fiscalização eletrônica do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, o FGTS. Segundo o Ministério do Trabalho, com este novo sistema vai ser possível o constante monitoramento das empresas que recolhem o FGTS dos empregados. Leandro Alarcon, direto do Planalto.